Olá, bem-vindos a mais um bloco de português para o segundo ano, aqui no nosso estudo em casa. Eu sou... como é que eu me chamo? Isa, eu sou a professora Isa e vou estar aqui a acompanhar-te neste bloco. Diz-me, antes de iniciarmos, estás bem? Ótimo! Sorrisos desse lado apostos? Sim? Então vamos ver se o meu vai continuar apostos o bloco inteiro. Prontos para descobrir o que vamos fazer hoje? Ótimo! Então vamos o quê? Vamos começar já! Ora, o título do nosso bloco de hoje é O Príncipe com Orelhas de Burro e foi escrito por Adolfo Coelho. Vamos também trabalhar consciência fonológica. Agora, mais especificamente no nosso plano, vamos apresentar o que vamos fazer. Vamos começar com exercícios de consciência fonológica com a terapeuta da fala, Edna Barreto. Nós já trouxemos aqui outros exercícios e já trabalhámos aqui com a nossa querida Edna e tem sido muito proveitoso, digam lá que não. Os nossos blocos estão muito mais ricos. Vamos também fazer a compreensão e interpretação do conto O Príncipe com Orelhas de Burro. E vamos, o quê? Fazer mais alguns exercícios com descrita com recurso à nossa tabela de histórias. Assististe o bloco anterior? Não? Ora, então eu espero que desta vez, neste bloco, te consiga explicar. De qualquer forma, aconselho-te a assistir ao bloco anterior, onde nós trabalhamos e explicamos com bastante pormenor como é que se utiliza e o que é uma tabela de histórias. Adultos jovens e jovens adultos, em termos de aprendizagens essenciais, mobilizamos os domínios da oralidade, da leitura, como vamos trabalhar um conto tradicional, vamos também trabalhar a educação literária e, claro, vamos escrever o domínio da escrita. Precisamos de, para poder trabalhar e acompanhar o bloco, confirmar o material necessário. Vamos então confirmar, peço então que vejas se tens contigo o lápis bem afiado, a borracha e, já sabes, a nossa folha ou caderno. Recordam-se que há uns tempos eu até disse que tinha visto aí desse lado uns cadernos com umas capas feitas por vós que tinham sido reutilizados e que estavam tão bonitos? Fiquei tão feliz. Gosto de saber que vocês também ajudam o ambiente. Muito bem. Sabemos o que vamos fazer? Correto. Sabemos o que precisamos, o material que necessitamos para começar a trabalhar? Está tudo ok aí desse lado? Sim? Falta-me ali um material que eu não escrevi, que é o sorriso. E, claro, a boa disposição, aqui sempre nos nossos blocos, não é? Ora, então, e se nós começássemos já a trabalhar? Pode ser? Ótimo, vou aproveitar esses sorrisos desse lado e essa boa disposição. E vamos começar com a consciência fonológica com a nossa querida Edna. Olá, Edna! Olá outra vez! Na atividade de hoje, nós vamos ver qual é a última sílaba de cada palavra. Estás pronto? Vamos lá! Casa. Qual é a última sílaba? Z, S ou K? Pensa lá. Muito bem. Z. Agora porco. Acaba em qual sílaba? Por, ta, cu. Boa. Cu. Flor. Qual será a última sílaba? R, lor ou flor? Muito bem. Flor. Coração. Acaba em qual sílaba? U, são, cu. Boa. São. Casaco. Qual será a última sílaba? C, cu, z.
Isso mesmo, cu. Galinha, acaba em qual sílaba? Li, nha, ga. Muito bem, nha. Agora vais ter que prestar mais atenção. Vai ser um bocadinho diferente. Vamos lá? Estas palavras terminam com a mesma sílaba. Lata, caneta. Sim, terminam com a mesma sílaba. Ambas acabam em T. Agora, dado, pato. Acabam igual? Não, é diferente. Dado, pato. Agora, sirene. E telefone. Acaba igual? Sim, acaba igual. Ambas acabam em N. Cola, mochila. Sim, acaba igual. Cola, mochila. Acabam em lã, as duas. Parabéns, estiveram muito bem. Até a próxima atividade. Até à próxima, Edna, e muito obrigada. E digam, correu bem? Sim. Ficaste com uma dúvida? Então diz-me. A palavra flor. Pois, porque a última sílaba era a palavra completa. Isso está muito bem. Eu entendo a tua dúvida e vou explicar-te. A palavra flor é uma palavra que é um monossílabo. É uma palavra que não se divide, porque tem só uma sílaba. Daí que a última sílaba era. Então, olha, vou dar-te então outro exemplo. Por exemplo, na palavra sim, qual seria a última sílaba? Sim, porque é mais uma palavra que não se separa. Correto. Adorei as dúvidas desse lado. Obrigado por as teres colocado. Eu gosto sempre de tentar ajudar. E agora, podemos começar com o nosso príncipe com orelhas de burro. Eu apresento-vos aqui uma das capas possíveis, se vocês quiserem ir procurar. Existem outras, portanto, aproveitem e se forem à biblioteca da vossa escola ou a uma outra biblioteca, perguntem. Podem até aproveitar que é para pesquisar em quantos livros diferentes é que existe este conto. Aqui já trabalhámos o Pinto Borrachudo, também uma recolha de Adolfo Coelho, e por isso eu não vos trago a biografia, porque já tínhamos visto. Mas se tiveres curiosidade, podes o quê? Ir voltar a procurar. Vamos então começar. Vamos trabalhar este conto assistindo a dois excertos diferentes e pelo meio eu vou contar-te um bocadinho. Vocês sabem que eu gosto sempre de vos contar um bocadinho de histórias. Vamos então começar. Peço-te que estejas muito atento. Se conseguires, podes aproveitar e ir seguindo a leitura que vai estando sempre destacada, está bem? Então vá, vamos começar. O Príncipe com Orelhas de Burro. Era uma vez um rei que vivia muito triste por não ter filhos e mandou chamar três fadas para que fizessem com que a rainha lhe desse um filho. As fadas prometeram-lhe que os seus desejos seriam satisfeitos e que elas viriam assistir ao nascimento do príncipe. Ao fim de 9 meses, deu a rainha à luz um filho. E as três fadas fadaram o menino. A primeira fada disse: Eu te fado para que sejas o príncipe mais formoso do mundo. A segunda fada disse: Eu te fado para que sejas muito virtuoso e entendido. A terceira fada disse: Eu te fado para que te nasçam umas orelhas de burro. Foram-se embora as três fadas. E logo apareceram ao príncipe as orelhas de burro. O
rei mandou fazer sem demora um barrete que o príncipe devia sempre usar para lhe cobrir as orelhas. Crescia o príncipe em formosura e ninguém na corte sabia que ele tinha as tais orelhas de burro. E ninguém na corte sabia que o príncipe tinha as orelhas de burro. Mas havia algumas pessoas que sabiam. Quais eram essas pessoas? Que as fadas e o rei. O rei também sabia. E o próprio príncipe, não é? Que foi crescendo. Estiveste atento? Ficaste curioso para saber o que vai acontecer depois? Então vamos começar por fazer alguns exercícios de compreensão e interpretação para aproveitarmos e colocarmos as nossas ideias no lugar. Quase como se fosse um resumo. Pronto, desse lado? Então vamos começar por... De acordo com o conto, vamos completar o texto que se segue. E o quê? Eu, para ajudar, tenho aqui... 4 palavras, ou seja, cada uma destas palavras irá para um dos 4 espaços que está aqui, em branco. Recordam-se como fazemos este tipo de exercício? Então eu explico, não há problema nenhum. O que fazemos primeiro? Vamos ler todo o texto, vamos identificar os locais onde nos falta uma palavra e, posteriormente, vamos ler as palavras que temos como opção para depois selecionar o local onde as iríamos escrever. Muito bem. Então percebeste como se faz? Ótimo. Então vamos começar por ler. Era uma vez um, e aqui temos um espaço em branco, que vivia muito, novamente um espaço em branco, pois desejava muito ter, mais um espaço em branco que vamos completar, ele conseguiu realizar o seu desejo com a ajuda de 3. E aqui temos o último espaço que temos que completar. E quais são as palavrinhas que eu trouxe para nos ajudar? Foram, e vou começar a ler da esquerda para a direita. Triste, rei, fadas e filhos. E agora vamos pensar um bocadinho... Onde é que ficarão bem a completar este pedaço de texto cada uma destas palavrinhas? Era uma vez um. Recordam-se? Era uma vez um rei que vivia muito o quê? Muito. Temos aqui 3 hipóteses. Triste, fadas e filhos. Ora, o rei vivia muito o quê? Muito. Vivia muito triste, pois desejava muito ter. Será que ele desejava muito ter fadas ou ter filhos? Ele desejava muito ter filhos. Ele conseguiu realizar o seu desejo com a ajuda de 3 fadas. Uma delas até foi o quê? Muito marota, não foi? Que deixou ali um último presente no nosso príncipe. Temos as nossas ideias arrumadas e agora vamos prosseguir. Porque estava triste o rei. Vamos ver uma hipótese de cada vez. O rei estava triste porque a rainha não gostava de ler. O rei estava triste porque o filho era baixinho. E a última hipótese. O rei estava triste porque não tinha filhos. Qual destas hipóteses é correta? Era a rainha não gostar de ler? Não? Então qual é? Ele estava triste porque não tinha filhos e por isso ele ficou o quê? Muito triste. Vamos continuar. Para que ninguém descobrisse que o príncipe tinha orelhas de burro, o rei mandou... O que é que o rei mandou? Fazer uma peruca comprida, fazer um barrete ou fazer um boné. O rei mandou fazer o quê para que não se percebesse que o príncipe tinha orelhas de burro? Um boné? Não? Então, uma peruca? Também não? Então só nos sobra uma, qual era? Era um barrete. O rei mandou fazer um barrete que o príncipe devia... Acham que o príncipe tinha que usar sempre ou não? Tinha, coitadinho. O príncipe tinha que andar sempre com o barrete. Quem sabia que o príncipe tinha orelhas de burro?
Aqui eu vou apresentar-te 6 opções, mais do que uma serão corretas. Está bem? Vamos então perceber uma de cada vez. E vai tentando perceber quais são aquelas que te parecem que estão corretas. O rei e a rainha, o povo do reino, a cozinheira, o príncipe, as fadas ou o jardineiro. Ora, temos aqui 6 opções, mais do que uma estarão corretas. Então quem é que vos parece que sabia que o príncipe, até esta parte do excerto, sabia que o príncipe tinha orelhas de burro? Era quem? Era o rei e a rainha, mais ninguém. Ora, quem mais é que sabia? Sabia também o príncipe, ora, ele tinha-as, não é? Ele sabia que elas lá estavam. E mais, seria o jardineiro? Não? Então, as fadas. Porquê? Porque elas estavam lá quando aquilo aconteceu. Ora, o príncipe foi crescendo, não é? E vocês sabem, quando os rapazes crescem, depois e se tornam uns homenzinhos, precisam de quê? De fazer a barba. Ora, foi isso que aconteceu. Os reis e os príncipes não fazem a barba sozinhos. Mandavam chamar o quê? Um barbeiro. Foi isso que o rei fez. Mas ele ameaçou, coitadinho, o barbeiro, que se ele contasse a alguém que o príncipe tinha orelhas de burro, lhe dava um castigo muito terrível. E então, o barbeiro fazia a barba ao príncipe, mas andava muito incomodado. Olhem, é assim uma coisa. Então o que é que ele fez? Ele foi ter com o padre, com o frade que existia no reino, e foi-se confessar com o tolho. Disse-lhe que estava muito aflito. O que é que ele fazia? Porque ele não conseguia viver com o segredo. O frade aconselhou-o a ir a um canavial, que é um sítio onde tem muitas, muitas canas, abrir uma cova, um buraco muito fundo e gritar lá para dentro: o príncipe tem orelhas de burro, o príncipe tem orelhas de burro. E depois fechar muito bem a cova. E olhem, foi isso que ele fez, o barbeiro, e ficou muito mais aliviado. Mas depois acontece aqui uma coisa, e é isso que nós vamos descobrir agora. Vocês já vão ver o que acontece. Prontos? Vocês vão só ver. O Príncipe com Orelhas de Burro, de Adolfo Coelho. Passado algum tempo, nasceu um canavial onde o barbeiro tinha feito a cova. Os pastores, quando ali passavam com os seus rebanhos, cortavam canas para fazer gaitas, mas quando tocavam nelas, saíam umas vozes que diziam: "Príncipe com orelhas de burro!" Começou a espalhar-se esta notícia por toda a cidade, e o rei mandou vir à sua presença um dos pastores para que tocasse na gaita. E saíam sempre as mesmas vozes que diziam: "Príncipe com orelhas de burro!" O próprio rei também tocou e sempre ouvia as vozes. Então o rei mandou chamar as fadas e pediu-lhes que tirassem as orelhas de burro ao príncipe. Então elas mandaram reunir a corte toda e ordenaram ao príncipe que tirasse o barrete. Mas qual não foi o contentamento do rei ao ver que já lá não estavam as tais orelhas de burro? Desde esse dia, as gaitas que os pastores faziam das canas do tal canavial deixaram de dizer "Príncipe com orelhas de burro!" E assim acabava aqui o nosso conto. Já imaginaram? Coitado, o susto que o barbeiro não deve ter apanhado quando começou a ouvir as gaitas dos pastores a tocar "O príncipe tem orelhas de burro". Sabe o que fiquei a pensar? Será que tinham, quando saía aquele som, será que se percebia que era a voz do barbeiro? Espero que não. Bem, mas felizmente acabou tudo em bem. Não foi? Ok, até desapareceram as orelhas de burro ao príncipe. Vamos então agora aqui a uma breve interpretação. Prontos? O que acontecia sempre que os pastores tocavam as gaitas feitas com canas daquele canavial? O que será que acontecia?
ouvia-se: Príncipe com um barrete feio. Ou ouvia-se: Príncipe com orelhas de burro. Ou, última hipótese, ouvia-se: Príncipe com orelhas de elefante. E então, o que é que se ouvia? Esta é muito fácil, não é? Príncipe com orelhas de burro. Isto é que deve ter sido ali uma aventura e uns sustos que aquelas pessoas apanharam. Que peripécia! E novamente, vamos aqui fazer um pequeno resumo que completando os espaços. Já sabem, temos aqui um pequeno excerto do nosso texto, do conto que estivemos aqui a ouvir, especialmente desta última parte, e vamos ter que completar novamente com quatro palavras. Ainda te recordas como se fazia? Sim? Então não há necessidade de eu explicar novamente? Então vamos já passar à leitura e à indicação de onde temos os espaços e das palavrinhas que temos de utilizar para completar. As fadas mandaram... Aqui temos um espaço em branco, a corte e, quando o príncipe tirou o, aqui também temos um espaço para completar, as orelhas de burro tinham mais um espaço para completar. Todos ficaram muitos, aqui mais novamente um espacinho para completarmos, e as gaitas nunca mais disseram príncipe com orelhas de burro. E temos então aqui que selecionar as palavras. Vou fazer a leitura das quatro opções, das quatro palavras, da esquerda para a direita. A primeira palavra é barrete, a segunda juntar, a terceira contentes e a quarta desaparecido. Vamos começar então na primeira linha. As fadas mandaram fazer o quê? O que foi que as fadas mandaram? As fadas mandaram juntar a corte, ou seja, ficarem todos juntos. E quando o príncipe tirou, e agora o que é que o príncipe tirava? O que é que ele usava sempre? O correto, o barrete. As orelhas do burro tinham o quê? Agora aqui temos duas hipóteses, contentes e desaparecido. Qual é que será? As orelhas do burro tinham desaparecido. Todos ficaram muito o quê? Contentes. E assim acaba muito bem a nossa história. Gostaram do conto? Sim? Então estamos prontos para escrever um bocadinho. Já sabem, aqueles de vocês que não assistiram ao bloco anterior, não perceberam muito bem como é que nós utilizamos e o que são a tabela de histórias, já sabem, estejam atentos, eu espero ser clara desta vez, está bem? E vamos então começar a tabela de histórias para escrevermos aqui. O que é que precisamos sempre? De saber como é que a nossa história vai começar. Ora, vamos então aqui selecionar no tempo em que os caracóis não andavam com a casa às costas. Parece-vos bem? Ora, já temos como começa. Agora vamos ter que selecionar uma personagem. E que tal, já que estivemos a ouvir um conto sobre um príncipe, selecionarmos aqui um príncipe? Depois, o que necessitamos? Os heróis vivem sempre em algum local. Ora, onde é que vamos colocar o nosso herói a viver? Ora, pode ir viver numa ilha. Pode ser? Ora, um príncipe que vivia numa ilha e ele tem que cumprir uma missão. Aqui, entre as várias hipóteses que tínhamos, tínhamos que escolher uma. Sim? Bem, se vocês quiserem, tiverem mesmo muita imaginação, até podem escolher mais do que uma. Já sabem, é que depois têm que arranjar uma maneira do texto que fazer sentido. Ora, o príncipe vai encontrar um anel mágico. Onde é que vai decorrer a nossa missão? No bloco anterior foi onde? No Vale das Neves, não foi? Olhem, eu gostei muito daquela história. Por isso, vamos selecionar novamente Vale das Neves. Já temos o herói, o local, onde é que ele habitava. Já sabemos o que é que ele também vai decorrer aqui o local da missão. Sabemos que ele vai aqui procurar um anel mágico. Vilões.
Que vilões é que irão atrapalhar a história? Temos aqui um grupo de lagartos pintados, uma múmia, um dragão, uma bruxa malvada. Temos também o fantasma, uma serpente. Olha, eu acho que podíamos escolher um grupo de lagartos pintados. Pode ser? Ora, vamos então aqui selecionar para vilões um grupo de lagartos pintados. Para ajudar na missão. O que é que podíamos escolher para nos ajudar na nossa missão? Ora, então deixem-me cá pensar. Um extraterrestre, um gato, um mágico. Já sei, vamos escolher uma cientista, porque as cientistas têm sempre ideias brilhantes. E para ajudar o herói a cumprir a missão? Tínhamos aqui muitas hipóteses. Bem, ele se calhar precisava de um mapa. Acham que escolhemos um mapa? Um frasco cheio de nevoeiro? Não? Olha, e que tal se fosse uma chave que abre todas as portas? Porque ele pode precisar de ir a algum local que para... Muito bem, para conseguir... E pode ter que abrir muitas portas. Ora, e agora como ficava o nosso texto? O nosso texto iria ficar desta forma. Já sabem, aí em casa deviam preencher o plano. No tempo em que os caracóis não andavam com a casa às costas, vivia numa ilha o príncipe Yuri. Um dia, o reino de ilhas perdeu o controle sobre as criaturas marinhas que habitavam no seu mar. Perante este problema, o rei, pai de Yuri, deu-lhe a missão de encontrar um anel mágico para solucionar a situação. Yuri partiu para Val das Neves em busca do anel. Após muito procurar, o príncipe encontrou o anel numa gruta de gelo. Mas um grupo de lagartos pintados cercou-o. Tudo pareceu perdido quando uma cientista apareceu com muitas poções e uma chave que abre todas as portas. E agora vou deixar-vos o desafio. É que pensei num final para esta história. E eu vejo-vos no próximo bloco com mais umas ideias criativas. Até à próxima.